e vamos fazer o teste. Olha lá, o motor ligou, vamos desligar, ver o sentido que ele está girando, né? Ó, tá girando assim. Agora eu vou dar o toque, ele vai girar ao contrário. Tá vendo? Aqui você desliga. Ó, girando o contrário, tá? Então, beleza. Aqui tá pronto a instalação, né? Então, agora vamos testar. Nessa placa, ela é boa pelo seguinte, que ela tem dois LED, que indica qual que é o fim de curso que abre e qual que é o fim de curso que fecha, né? Então, vamos fazer o teste aqui